mais um dia e hoje o dia do off-road. E mais uma vez nosso amigo Luciano Peixoto aí abrindo o dia aqui com a gente. E muito bacana a gente poder participar e poder mostrar para vocês mais um curso aqui no Brasil, né? E com uma área lindíssima que vocês trouxeram, toda a equipe, né? E essa estrutura que vocês montaram aqui, parabéns! É, nós estamos muito felizes. É a primeira vez que nós estamos fazendo o Rider Training Off-Road aqui no, fora do Aras Tuiuti, que é o nosso quartel-general, né, nossa academia, né? É muito legal, nós estamos aqui com 17 participantes, na verdade foram 18 inscritos. A Denise de Brasília não veio porque teve algum problema pessoal e não pôde vir. Mas um curso de off-road com 18 inscrições e nesse lugar fantástico, né? Com detalhes que você está podendo observar e você vai poder registrar isso. E nós da BMW Rider Experience, que é hoje o programa oficial da BMW Motorrad do Brasil, para toda a parte de experiências, ganha muito com isso. E, pô, e legal de novo você estar conosco aqui, porque o teu programa tem aí atingido todos os grandes apaixonados, e principalmente o pessoal do Big Trail, né? Que eu acho que já passou de 30 mil pessoas nesse país, ou seja, essa motoca aí vai realmente revolucionar o estilo de vida. Já revolucionou, né? É, eu diria a vocês o seguinte, GS significa todo terreno, só que em alemão. É, Frazão disse isso bem agora há pouco no curso, colocou muito bem. E o nosso convite é muito simples: desperte para um novo estilo de vida sob duas rodas. Eu não me canso de falar isso, porque com certeza vai ser o melhor anti-estresse que as pessoas vão poder ter e conhecer lugares incríveis com essas motos maravilhosas. Agora, Luciano, é bacana aqui que você aprende desde levantar a moto, se ela por acaso cair, a moto não foi feita para cair, mas se um dia ela cair sozinha, né, você vai saber levantar. Aqui você vai aprender a andar na terra, uma areia fofa, na brita, né? Então é muito complicado você andar na lama e não saber a técnica, né? Então a pessoa que pega a moto e já sai andando sem saber as técnicas, o que você tem para usar na moto, né? A moto é toda cheia de tecnologia e, poxa, você pode usar tanta coisa em cima da moto, né? Naqueles modos off-road, né? É, Enduro, a tecnologia realmente está mandando, né? Hoje você, para você andar na terra, você tem um Enduro Pro nas GS de 2013 para cá, né? São 5 módulos, né, de motorização diferente, e o Enduro Pro é o mais indicado desde que você esteja com pneu off-road, é claro, porque muda tudo, né, a moto, né? Mas no curso hoje nós não vamos aprender com esse módulo, nós vamos aprender a desligar o ABS e desligar a tração, para que a gente realmente tenha sensibilidade do comportamento da motocicleta. Agora há pouco nós estávamos levantando as motocicletas para as pessoas realmente aprenderem, porque no off-road existe a possibilidade maior de ir para o chão, em velocidades mais baixas, é claro. E agora o pessoal está vendo a parte de equilíbrio, entendendo o equilíbrio da motocicleta para saber todo o comportamento que tem que ter para não deixar as meninas caírem, né? É claro, eu diria a vocês que a gente recomenda, como a gente recomenda usar a motocicleta por fora de estrada, ou seja, 80% das vias nesse país são off-road. E os 20 restantes, 50%, o asfalto é muito ruim. Então essas motos são perfeitas para isso, para você explorar lugares maravilhosos. Mas é importante que vocês entendam a dinâmica da motocicleta. No curso básico, a gente, ao contrário de muitos cursos que tem no mercado, a gente ainda não aprende a andar em areia, em brita e em lama no curso básico. Porque você viu hoje na sala, tem gente que está andando de moto há um ano. Então é difícil, a gente não precisa traumatizar as pessoas, a gente precisa estimular as pessoas. Mas nós temos toda uma didática para que as pessoas evoluam e queiram vir para o avançado 1 e avançado 2 e avançado 3, né, onde daqui a pouquinho eles estão fazendo tudo isso que você acabou de falar, areia, brita, lama, com garupa, sem garupa,
ou seja, usando a motocicleta. As técnicas, né? Porque você vê, no on a gente usa ela praticamente sentado o tempo todo, né? No off é em pé. Aí a pessoa pergunta, mas em pé não é desconfortável, mas é a melhor maneira de se andar, né? Com certeza. Nós vamos para outro lugar agora, porque nós vamos sair agora e eu preciso participar lá, mas é o dia inteiro nesse lugar. Olha que dia, hein? O lugar é lindo e o dia está perfeito, né? Então, as pessoas estão sorrindo já antes de começar a brincadeira. Vamos pegar as motos agora, vamos dar uma circulada aí, mostrar mais um pouco do Hotel Fazenda aqui. É. E vocês vão ficar ligadinhos aí no programa Estilo Radical, que tem muita coisa aí no dia de hoje. Obrigado mais uma vez. Vamos lá pilotar agora, hein? Vamos brincar agora em cima das motocas. Vamos lá. Agora na turma off-road, já estamos aqui com o Daniel. Ontem ele estava lá só na pista olhando, né? Mas hoje aqui vai participar, né? Hoje já aprontando aí as malas para ir pro Chile, né? Isso, e principalmente acho que para pegar a parte de terra a gente precisa ter um pouco de conhecimento. E faz muito tempo que eu não ando. Então vim ver aqui se eu consigo aprender um pouco de alguma técnica, alguma coisa para evitar algum tipo de queda, né? Realmente as motos são pesadas, né? E a gente aqui aprende muita técnica e às vezes a gente acha que já sabe, né? Mas há algumas explicações que são dadas aqui que você, num momento de tensão no meio da terra, né, você consegue sair, né? Com certeza. No dia a dia a gente não tem essa prática, que a gente está acostumado com o asfalto. E na terra, às vezes, uma dica de ficar em pé na moto ou como fazer a curva, o que frear, o que desligar. Com tanto de tecnologia que tem as motos hoje, a gente tem que saber como usufruir dessa tecnologia, né? É muito legal, né? E hoje é a participação de vários pilotos, né? E a gente vai acompanhar tudo aí de pé. O pessoal já tá tirando a bolha, ele não vai participar com a dele, né? Que já tá com a bolha ali, deixa a bolha ali. A tua é uma premium, né? É uma premium. Hoje eu loquei uma moto, uma 800, para não correr risco, né? Vai que vai viajar. Ela já tá toda... preparada para... Por que não adquiriu logo uma GS Adventure? Muito grande. Acho que para o dia a dia ela fica um pouco grande. Trânsito, essas coisas. Então eu peguei uma moto que ela pode fazer tanto cidade quanto viagem, entendeu? Agora, Chile, você tá pretendendo ir para onde? Atacama? Atacama, São Pedro do Atacama. A gente vai passar ali pela Argentina, vai em termos do Rio Hondo. Vamos conhecer a pista da MotoGP. Porque moto é moto, né? E vai levar um galãozinho, não vai? Então, a gente está levando um galão de 5 litros, quem está indo com GS Premium, porque a gente está indo com duas GS Premium, uma F8, uma GS 800 Adventure e uma Adventure 1200. Então, nós dois que estamos com a Premium, a gente está levando um galãozinho de 5 litros, garantia, né? Quem tem a Adventure, às vezes, não precisa, mas sempre bom. Uma dica importante para você que vai viajar, sempre bom levar um galãozinho. Às vezes o posto que a gente está querendo não tem a gasolina, então é melhor levar um galãozinho só, mesmo com a Adventure, né? Para a gente ter a gasolina para rodar até o próximo hotel, a próxima cidade. Viagem é melhor prevenir do que remediar, porque depois dá complicação. É isso aí. Obrigado, Daniel, e bom curso aí para você. Obrigado, valeu.
Bom, agora sim, estamos aqui com o Eduardo. Eduardo ontem participou do on, né? Hoje tá participando do off, né? E é importante, né? Vocês que vão viajar agora para o Atacama, fazer grandes viagens, é bom fazer um cursinho desse aqui, né? Ah, sim. A técnica sempre ajuda, né? Eu já ando na terra há bastante tempo, mas com essas motos grandes aí é outra experiência, outra tocada. E não interessa quanto tempo você tem de moto, sempre ajuda ouvir alguém mais experiente, ouvir uma técnica, né? É porque são grandes motos, né? Então até inclusive para levantar, a gente está vendo aqui, né, nessa parte aqui, o pessoal levantando, né? Sim, é uma moto pesada, mas se você tem a técnica certa, você consegue levantar fácil. Agora indo para Atacama também, né? Fazendo uma viagenzinha, a viagem dos sonhos para qualquer motociclista. Sim, né? Opa, 3 anos de planejamento, alvará e tudo mais. Ah, isso é bom. Muito legal, né, Eduardo? E participar aqui também, faz novos amigos, e os amigos também que vão junto estão aí também fazendo curso, né? Sim, isso daqui é muito legal, esse esquema todo aqui, vale a pena. Só de encontrar o pessoal, trocar ideia, já vale a pena. E aí, o curso é um plus. E vão quantas pessoas na viagem? 4 pessoas. 4 pessoas, já está planejando já há bastante tempo. Pesquisando e tudo. Vizinho, estamos na estrada. Legal, então. Boa viagem para você, corra tudo bem e a gente vai mostrando um pouquinho mais aí do curso para quem não veio, né? Legal, valeu, obrigado. Sucesso.